Bem, agora eu estou com essa cafeteira aqui, uma cafeteira Vicine de casa, bem simplesinha, modelo que é bem usado aí por aí, e ela não está funcionando. Eu vou colocar água aqui, ó. Obviamente não vai sair aqui porque tem um corta-pingos, mas só para desencargo, né? Eu vou ligar ela na tomada. Vou mostrar aqui, ó. Acende aqui a luzinha, indicando que foi ligada, mas ela não aquece. E aí, portanto, não tá fazendo a água circular e cair aqui, né? Vou mostrar aqui para vocês, ó, não aquece. Se estivesse aquecendo aqui ficaria bem quente. Ó. Então, o que nós vamos fazer? Abrir ela e ver qual é o problema. Muito bem, abrimos aqui. Agora eu vou usar o multímetro. Vou colocar aqui em resistência ou continuidade. Primeira coisa que eu vou verificar é esse relé térmico aqui. Olha, ele está conduzindo. Então, tudo indica que esteja bom, né? Quando ele aquece, aí ele vai desarmar ou abrir. Aproveitando que eu já desconectei aqui, ó, esse fiozinho do relé térmico que vai para resistência, eu já posso testar a resistência. Então, vamos lá. Eu deixo ela isolada, né? Desconectada de outros componentes. Coloquei lá naquele conector da resistência. Agora aqui no outro de cima também tá boa, tá dando 32 ohms. Então tudo indica que a resistência esteja boa, né? Porque senão ela estaria aberta e daria ali nenhuma resistência. Então, relé térmico e resistência, a princípio tudo ok, certo? Minha suspeita é que seja o fusível térmico, que ele fica aqui, ó, escondidinho aqui. Então eu vou tirar ele daqui para poder fazer um teste nele. Essa cafeteira é bem simples, o funcionamento dela. Tem pouquíssimos componentes. Basicamente é uma resistência que aquece a água. E a água acaba sendo induzida a subir por conta do aquecimento mesmo, né? O que é natural da água subir por um duto, em especial se ela for aquecida. Então é isso que ela faz, é assim que funciona. Então, o que provavelmente deu problema aqui é o fusível térmico aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Inclusive o cliente até falou que a cafeteira ficou ligada de um dia para o outro, esqueceu ligada de um dia para o outro, né? Ficou mais de 24 horas ligada direto, então acredito que o fusível deve ter rompido aí para proteger. Vamos fazer um teste nele aqui. É ele mesmo, ó. Por quê? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Tá vendo lá, ó, 17 mega. Isso por conta apenas da proximidade, né? Porque na verdade deveria dar o mais perto possível de zero. Deveria dar aquilo ali, ó. Tá vendo ali, ó, no multímetro. Então, esse mega que tá dando aqui, ó, ele é uma ilusão, tá? Ele é como se estivesse aberto, literalmente, tá aberto. Então, o que nós vamos fazer? Trocar esse fusível térmico e fazer um teste nela. Bem, consegui aqui providenciar um fusível térmico novo. Esse aqui é o antigo, lembra que nós tiramos, e esse aqui é o novo. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó, o fusível térmico ele precisa marcar continuidade, tem que conduzir direto, ó. Tá vendo ali, ó, no multímetro? Não importa a posição. Não importa a posição. Já esse aqui, o ruim, nós já testamos, ó. Não conduz. Bom, então agora é pegar o fusível novo, fusível térmico e colocar ali, tá? Vamos colocar. Bem encaixado aqui os conectores, aí você dá um apertozinho, né? Para assegurar que não vai soltar, apesar de que ele já entrou bem justo.
Tá aí. Importante agora colocar o isolante térmico aqui. Não é bem um isolante térmico, isola a questão elétrica, isolante elétrico, mas ajuda a passar a temperatura de forma apropriada para cá, para que ele funcione como tem que funcionar, né? Como um protetor térmico, um fusível térmico. Ele vai voltar para cá e aí eu vou colocar de volta aqui o parafuso. Tá aí, nosso fusível térmico está aqui de volta no local, tá? Onde ele tem que ficar. Tô verificando aqui que tá tudo ok. Agora é só montar e testar. Bem, chegou a hora de testar. Já fechei ela toda bonitinha e eu vou fazer agora o teste, colocando água aqui. Vou ligar na tomada. Já tá até ligado o botão ali. Aqui o botão já estava ligado, eu não tinha nem visto. Vamos ver se ela vai funcionar. Olha o barulhinho. Já está aquecendo a água. Já deve estar jogando a água, só que tem o corta-pingos aqui, né? A válvula, então eu vou com a faca eu vou acionar aqui o... Ó. Estão observando? O vapor também, ó. Dá pra ver que tá quente, bem quente, ó. Bom, então tá aí. Serviço realizado. Então, se você tem uma cafeteira semelhante a essa, Vicine de casa ou outras NKS, são bem parecidas. Eu já consertei aqui uma NKS, coloquei no canal aqui. Só que foi um problema um pouquinho diferente. Aqui no caso foi o fusível térmico, que foi o herói aí que salvou a cafeteira. Bastou trocar ele. Então fica a dica. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.